Oi pessoal, eu sou a Tainara aqui do canal Roça Nosso Lar e hoje eu vim mostrar para vocês como está as nossas galinhas que a gente veio aqui, né, visitar e a gente vai vir dar uma olhadinha. Eu também acabei nem vendo ainda, é a primeira vez que eu vi elas hoje e, né, pra gente ir acompanhando. Faz tempinho, né, que eu não venho aqui ver elas, elas estão merda. Já peguei aqui, ó. Que jeito. Tem que botar uma fitinha. Olha que bonito que tá isso aqui. Que bonito, hein? Tudo meio parecido. Vai ver tudo, né? Deixa eu ver. Eu queria pegar pequenininho pra ver, mas por enquanto eu vou colocar só a serragem, que ali tá sem, aí acaba quebrando os ovinhos, né? Deixa assim pelo menos. Ah, tem um ovinho aqui, ó. Ó, o que eu falei, ó. Quando ele fica sem serragem, ó. Acabou, caiu, provavelmente caiu assim. E já deu um quebradinho. Depois tem que colocar mais, na verdade, né? Limpar e colocar mais serragem. Será que eu consigo pegar mais uma galinha pra gente ver? Deixa eu ver. Meu Deus, vou botar um pouquinho de água pra ela. Esse aqui caiu, quebrou, né? Esse aqui é um galinho de Aracranobis que tem aqui, ó. Eu não sei qual da espécie que é, mas é... ele é um pouquinho mais com mais espinhos, né? Primeiro pegar em fundinha, né? Coitado.
branquinha. Tem que pegar a branquinha pra ver que tem o bico dela. Tá com uma bolinha. Eu não sei se é por causa das outras, se elas podem estar bicando, né? Ó, já tá lá ali, ó. Vamos ver se eu consigo pegar a branquinha. Cerca por ali, ó. Vai ali por aí. Provavelmente as galinhas ficam bicando ela. E aí fez essa feridinha aqui, ó. Eu vou ter que dar uma analisada, né? Já dá pra ver. Ó. É isso aí, pessoal. Por enquanto é isso. Vocês estão atualizados. E as nossas galinhas estão aí. Como estão vendo, elas já estão pondo. Estão ovinho ali. E é isso. Tchau!